Chegou o dia da gente fazer aquela maratona, dessa vez com o Phoenix Rudder. Vamos ver quantos adversários ele consegue derrubar e quantos ele vai perder. Começamos com Dransort. Phoenix Rudder tem um potencial interessante, mas ele tem um potencial de contra-ataque que pode prejudicar sua resistência aqui. Mas ele aguenta. Olha aí, tancou bonito o Dransort. Ok, tá 1-0 aqui já para o Phoenix Rudder em relação aos Base Stock. O próximo é o Hellscythe. Hellscythe, com seus smashes, vai conseguir um bom resultado? Uou, linda! Caramba, olha o contra-ataque. Phoenix Rudder conseguindo aqui se aguentar muito bem. Afinal, Hellscythe, a gente sabe, é uma Blade muito competitiva, mas a sustentação da Glide aqui foi bem impressionante. Resistência contra resistência, vamos agora de Wizard Arrow. Vamos ver se o Phoenix Rudder consegue. Uou! Wizard Arrow se desesperou ali, hein? Que isso? E um Burst Finish lindo desses. Tá bom. Vamos agora contra o Night Shield. Vamos ver se o Phoenix Rudder vai conseguir um bom padrão aqui contra um tipo defesa. Teoricamente ele tá na vantagem, né? Mas a gente não sabe se a ondulação na Blade do Night Shield vai acabar tirando um pouco do equilíbrio do Phoenix Rudder. Lindo! Olha como é bonito, como ele realmente... ele paira pela arena. Que movimentação linda do Phoenix Rudder. É um belíssimo Beyblade, hein? Entendo agora o nome da Beat Glide, não só pelo POM. Incrível. O próximo é o Night Lens. Vamos ver o que o Phoenix Rudder vai conseguir fazer contra o Night Lens, que tem contra-ataques potentes. Boa sustentação. Vamos ver se ele consegue... Ok, ok. Quase consegue um overfinish ali. Lindo! Olha aí o Phoenix Rudder aguentando de tudo. Impressionante como ele não tem um recuo tão forte, mesmo assim ele consegue se manter um bom tempo girando por conta da Glide, né? E Phoenix Rudder na resistência, que é sua especialidade, incrível. O próximo é o Shark Edge, combo ofensivo e problemático. Shark Edge pode dar problema aqui. Oh! Eu acho que foi um Burst Finish do Shark Edge e por isso ele venceu. Porque a peça do Phoenix Rudder saiu voando antes do Shark Edge sair pela Extreme Line. Portanto, Phoenix Rudder infelizmente perdeu essa, mas foi bonito de ver. Leon Claw, que faz milagres, é o próximo. Vamos ver se o Leon Claw vai conseguir boa movimentação aqui. Oh! Phoenix pega no contra-ataque, Leon Claw tenta um Extreme Dash ali, mas não é muito eficiente, não é muito feliz. Phoenix Rudder aguenta de tudo que é jeito, lembrando que o Phoenix Rudder também tem ali uns smashes que inclinam facilmente o oponente graças à sua estrutura, e aí ele vence mais um. Bom, já que o negócio é smash, vamos de Viper Tail agora. Viper Tail, que normalmente aguenta muito bem e consegue derrubar os oponentes com seus smashes num combo alto, um pouquinho mais alto que o Phoenix, diga-se de passagem. Olha essa Glide circulando na parte interna ali no Tornado Ridge da arena. Talvez isso seja um problema e gaste bastante resistência do Phoenix, hein? Quero dizer nada não. Pode ser que o Viper Tail ganhe justamente por conta dos smashes que ele tem e desse tempo... Oh, foi por conta dos smashes. Incrível. Viper Tail é muito interessante. O próximo é o Rhino Horn. E como eu sempre comento, o Rhino Horn tem o problema do desequilíbrio dele, né? Vamos ver. Ok. Phoenix começa com boa investida aí. Rhino Horn no centro da arena agora é tirado ali da sua posição. Phoenix tenta derrubar ele mais uma vez. E o Phoenix, como tem esses smashes, se aproveita muito bem para desestabilizar o Rhino Horn. Exatamente o que acontece. Porra, Rhino Horn. É, já era. Ele... A Spike é muito fininha pra ele, cara, infelizmente. Chegamos no próximo Dran, vamos de Dran Dagger. Dran Dagger, que sabemos aqui no canal, gosta de um Extreme Finish. Não acertou ninguém no centro da arena dessa vez. Eu falei. Oh, Dran Dagger, que saudade, mano. Extreme Finish, vamos seguindo. O próximo pode ser um problema, hein? Hell's Chain tem uma boa defesa. Será que o Hell's Chain vai ser influenciado pelos smashes do Phoenix Rudder? Uou, que movimentação interessante ali da Glide. Olha aí, Hell's Chain puxa um Extreme Dash de leve, mas não consegue acertar muito bem. Se bem que Phoenix Rudder agora deu uma acelerada ali, pode ter perdido um pouco da resistência nesse processo. E a gente sabe também que o High Taper tem uma superfície interessante em relação à arena.
e pode aguentar. É, olha aí, Hell's Chain mandando muito bem. O próximo é o Wyvern Gale, outro tipo resistência, mas ele é um tipo resistência mais agressivo, né? Oh, quase consegue um over ali, Phoenix vai pra cima. Linda investida, os dois, que batalha de resistência interessante, não é mesmo? E aí o Wyvern Gale circulando um pouquinho a parte central da arena. Phoenix Rudder é provocado para um contra-ataque, já perde bastante resistência nesse processo. Infelizmente a Extreme Line ali deu problema para ele, hein? E é, o Wyvern Gale acaba vencendo. O próximo é o Phoenix Wing, bora ver. Dos dois tipos de Phoenix agora, um de ataque e um de resistência. Oh, olha a velocidade do Phoenix Wing, cara, Gear Flat é fantástico, não tem como. Unicorn Sting é o próximo, eu amo o Unicorn Sting, tem uma estabilidade interessante. Olha o Phoenix Wing indo pra cima, o Unicorn Sting busca um padrão de contra-ataque, pensei que ia dar um Extreme Dash. Não encaixou muito bem na Extreme Line. Mas o Unicorn Sting, cara, ele tem, como disse, a estabilidade que pode vencer do Phoenix Rudder aqui. A não ser que o Phoenix Rudder consiga inclinar o Unicorn Sting como ele fez. Mas mesmo assim, essa estabilidade não faz sentido. Seguiu agora pro Sphinx Cowl. Já faz um tempinho que o Phoenix Rudder não ganha nenhuma, hein? Sphinx Cowl tem fortes contra-ataques porque a sua estrutura é muito quadradona, né? Ok! Que contra-ataque lindo que a Glide deu aqui na Extreme Line. Você viu isso? Que coisa maravilhosa. Próximo é o Drum Buster. Aquele Beyblade de ataque de uma pancada só. Drum Buster vai pra... Porra, é isso aí. Não dá tempo nem de comentar. Drum Buster é poucas ideias demais. Muito bom over finish. Seguimos agora pro Hell's Hammer. Falando em smashes, Hell's Hammer é muito profissional nisso. Ai, ai, ai. Resultado anime accurate. Over finish e o Phoenix leva. Vamos agora de Wizard Rod. Combo super estável do Wizard Rod, que a gente conhece. Phoenix Swing. Acelerando. E olha! É muito interessante isso que a gente viu aqui, porque literalmente o Phoenix Wing provocou o Wizard Rod. Ele empurrou o oponente para a Extreme Line, ele acelerou para causar o contra-ataque, porque é da mecânica do jogo, mas ele foi para fora sozinho. Lindo! Tirano Beat é o próximo. E a gente sabe que Tirano Beat é loucura! Oh! Quase over, quase extreme. Tirano Beat agora... com muitos problemas, porque Quake, né? Olha que o Phoenix levou um susto agora, meu amigo. O próximo é o Shinobi Shadow. Eu adoro esse Beyblade, cara. Shinobi Shadow pode não ser o melhor Beyblade que a gente tem disponível, mas eu adoro ele. Olha aí o Phoenix acelerando. Não acertou, o Shinobi Shadow desviou muito bem. Shinobi Shadow mantendo ali a sua defesa, contra-ataque bonito, sempre voltando rápido pro centro da arena. E vai ser na resistência, serião? É isso aí, Shinobi Shadow vencendo. O próximo é o Vice Tiger. Que é outro Beyblade que eu sou apaixonado, cara. Não tem como. Vice Tiger tem uns lances que surpreendem. Olha esse over finish, por exemplo, que ele prepara o oponente e depois empurra ele pra over simplesmente. Cara, é incrível. Não tem como. Cobalt Dragon agora, hein? Vamos ver como o Phoenix Rudder se sai contra o giro à esquerda. Porra, isso foi um Draconic Break, por acaso? Me pareceu, ele pegou bem certinho do começo aqui, deu uma volta completa. Que over finish lindo que o dragão conseguiu fazer. Nossa senhora. Próximo é o Black Shell. Black Shell que apesar de ser um pouquinho leve, ele pode dar uns contra-ataques. Pode até causar burst. Porra, que contra-ataque monstro foi aquele. Olha aí o Black Shell. Caramba, eu não esperava que o Black Shell fosse eclodir desse jeito, mas ele conseguiu uns golpes ali que foram incríveis. Temos o Leon Crest, claro. Vamos ver se o Leon Crest vai superar aqui a desvantagem de tipos ou se o Phoenix Rudder vai se aproveitar disso. Olha o contra-ataque do Leon Crest, que coisa absurda. Finalizamos, é claro, com o Cobalt Drake. Cobalt Drake, que nós sabemos, tem um potencial ofensivo gigante. E ele também é muito pesado, né? Olha aí, Phoenix Rudder aguentou as investidas iniciais. Agora o Cobalt Drake deu uma inclinada leve, tá desviando bastante ali as investidas. Phoenix Rudder tenta se manter girando mais tempo, mas aí o Glide começa a pegar. Ah, que smash, safado! E é isso, Phoenix Rudder
vence mais uma. Phoenix Rudder hoje sai no lucro, com um pouquinho mais de vitórias do que derrotas. Eu tô bem impressionado com a performance dele, principalmente em relação a alguns oponentes aqui. Apanhou? Apanhou. Mas ele também conseguiu vencer de alguns interessantes. Espero que você tenha curtido essa maratona de batalhas para testar o desempenho do combo Stock do Phoenix Rudder. Não esquece de deixar um gostei e se inscrever para vídeos todos os dias e a gente se vê numa próxima. Até lá!